E aí, seus flor de lótus, suave moleque! Meu nome é Guilherme 13, motherfucker, vai começar aqui aquele react bolado trazendo aí Você Não Presta, Rairan, Lua e Bouvier, produção Dantas Clipe Oficial aí, diretamente aí da Lotus Music. Vamos ver aí como é que vai estar esse movimento hip hop verdadeiro aí e é naquele pique. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento realmente acontece e vamos pra cima, fechou? Já vou deixar alto aqui. Para a sincronia primordial. Salve Jimmy, salve Robert. Era aquele jeito, moleque doido. Um, dois, três e. Ai meu Deus, meu coração. Vamos lá. Lotus Music, pode falar. Ah. Você não presta. Vamos ver. Melhor parar antes que dê merda. Eu não valho nada, você não presta. Joga essa raba, sempre me testa. Uma foda bem dada, tu não queres. Vozeirão, hein? Ah. Como no meu corpo. Desce mais um pouco, tu perde de novo, é melhor parar. Esse desenrolo foda no enjoo e essa vontade não vai passar. Já me conheceu assim, não vem dizer que não sabe que esse joguinho, merda, eu me rendo, é maldade. Maldade, beldade, pena que não dá pra confiar. Maldade, beldade, isso é foda. Saudade, tua bunda é onde eu quero morar. Safada, me acorda, me beija, se entrega. Desejo na certa, e o final eu sei que vai dar merda. É que dá merda quando ela rebola, quando ela chega. Nós não dá certo, é melhor beber. Perdi a noção do tempo e nem quero pôr pra você. Difícil é segurar a vontade, deixa acontecer. Tô no morro, brota na base, fica à vontade. Aperta o raste pro Bouvier. Tomara que esse tempo passe. Hidromassagem, mistura de problema com prazer. Melhor parar. Misturar de problema com prazer, da hora. Nada, você não presta. Joga essa raba, sempre me testa. Uma foda bem dada, tudo que esta. Não vale nada, ei. E você não pode reclamar. Me quer na sua cama, ei. Fim da noite, sei onde parar. Não vai, bem. Os conflitos confiam na nossa confiança. Fazemos fumaça, contabilizando as finanças. Ciro, tu fetiche, tu se amarra no faixa. Faz o que quiser comigo, só não cansa. Me espera na cama, só não cria esperança. Virou um parisiense acordando a vizinhança. Acendi o vídeo que é revanche, não vingança. Tô vazio, a lua cheia, mas não vale a aliança. Eu olho pro futuro, melhor a gente não forçar. Safada, se topa tudo, sei que isso não vai prestar. E eu olho pro futuro, melhor a gente não forçar. Vai prestar. Melhor parar antes que dê merda. Eu não valho nada, você não presta. Joga essa raba, sempre me testa. Uma foda bem dada, é tudo que esta. As vozes complementares dela, sinistro. Tá ligado? Bolado, hein? Mó vibe, mano. Pesado. Cabuloso, hein, jovem? Tá, porra, moleque doido. Pesado esse som aí, mano. Videoclipe feito ali, né, mano? Num plano sequência, ali dentro de casa mesmo, né, mano? Respeitando aí a questão da quarentena, tá ligado? Eu gostei bastante da movimentação de câmera que foi feita ali na parte do Bouvier, assim, ó. A câmera tá com uma movimentação bem legal, assim. Parece que é algum gimbal, alguma parada dessas, tá ligado? E não é tipo de mão, assim, não tem aquelas tremedeiras. O bagulho tá bem soft, assim, tá ligado, mano? Bem leve, assim, pesadão. Esse instrumental, mano, ficou muito pesado. Tem um elemento principal ali, mas tem um tecladinho ali, tá ligado? Bem foda. E eu gostei bastante que teve uma parte ali do Bouvier que ele é usado só,
fica só a caixa ali marcando, né, o ritmo principal ali da bateria, tá ligado? E depois vem o drop com a bateria completa. Se liga aqui, ó. Maldade. Só a caixa ali, ó. Mantendo o ritmo, bem swingado, tá ligado? Aí vem a bateria, ó. Ó. Só um pouquinho de hatch ali também. Tá ligado? Só um pouquinho de hatch ali também. Só um... Dá uma beliscada ali, mano. Achei foda esse lance aí. O instrumental aí do Dantas, mano, gostei bastante. Não conheço o irmão, mas chegou pesado. Gostei muito da composição desse instrumental. Direção musical, gravação, mix e master do VB, mano. Quebrou. Gostei muito da mixagem das vozes e do beat. Tá batendo bem legal. Os três chegaram muito bem, mano. A voz da Lua é pesada demais. Ela alcança umas melodias muito sinistras. Aquelas vozes complementares que eu tava falando pra vocês no React aí é um bagulho pesado. E ela tem um timbre de voz que, tipo assim, mano, vai explodir, meu irmão. Eu não conhecia, tá ligado? Bovia já apareceu no canal, certo? Mas o Hairan e a Lua é a primeira vez, mano. Chegaram muito pesado. E quero ver mais trabalho deles aí, certo? Lotus Music. Estão chegando pesado com esse selo novo aí, né, mano? A gravadora pesada. Que tá chegando aí com a estrutura bolada para os artistas, certo? Eu gostei bastante aqui do início do verso do Bovier aqui, onde ele fala sobre maldade, beldade. Pena que não dá pra confiar. Gostei bastante dessa parada aí. E também achei da hora uma parada que ele falou aqui, ó. Tô no morrão, brota na base, fica à vontade, aperta um hash pro Bovier. Tomara que esse tempo passe na hidromassagem, mistura de problema com prazer. Essa metáfora aí foi pesada. Hairan chegou bolado também, gostei do início do verso dele, né, mano? Que ele fez o refrão ali no começo, mas depois ele lançou um verso dele onde ele fala: tantos conflitos confinam a nossa confiança, fazemos fumaça contabilizando as finanças, sendo seu fetiche, tu se amarra num faixa, faz o que quiser comigo, só não cansa. Ele ainda lançou ainda um esquema de rimas aí que foi A, A, B, A, tá ligado? Então vem confiança, contabilizando as finanças, sei que tu se amarra num faixa. Aí não, tipo, não rima, mas depois ele volta e fala, faz o que quiser comigo, só não cansa. Então ele volta pras duas primeiras que ele rimou, achei esse bagulho louco mesmo. E aí ele continua também, achei um bagulho da hora que ele fala, me espera na cama, só não cria esperança, acendido verde... Que é revanche, não vingança, mano. Revanche e vingança tem, tipo, o mesmo sentido, assim, né, mano? Quer dizer, é ir de novo, tá ligado? Mas pelos motivos diferentes. Essa é a ideia, assim, mano. Achei da hora esse lance aí. Achei profunda essa lírica aí, pesado. Quero deixar um salve especial aí pra todo mundo que participou desse trampo aí. Salve aí, Bovier. Salve aí, Lotus Music, Hairan, Lua. Vocês são zica. E também a galera que participou aí do videoclipe, do instrumental, obviamente. A direção do videoclipe foi do Isaac e Invasori. Produção executiva, Comendador e Hairan Carl. E produção artística Maiolino, fotógrafa Ariane Vilarim, certo? E o instrumental Dantas e a direção musical VB, certo? Pesado demais. E é isso aí, família. Fica minhas considerações e o movimento hip hop realmente acontece, certo? Naquele pique, deixa o like no vídeo, se inscreve aí no canal pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Me siga aí no Instagram porque o bagulho é louco e vamos pra cima. Em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeito... É nóis, cachorro do mar.